Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a quinta aula do nosso curso de Tópicos Especiais em Sistemas Polifásicos para Engenharia de Telecomunicações, ET076. Hoje é o dia 19 de abril de 2022. Neste momento são precisamente 3 horas da tarde e 15 minutos. Na aula passada nós tínhamos visto o sistema estrela-estrela. Vamos aqui então abrir a nossa apostila. Vamos aqui colocar aqui a câmera. Vamos retirar aqui o clipe do início da aula. E aqui vamos abrir aqui a apostila. Vejamos. Pronto, aí está. E vejamos aqui o slide exato onde nós tínhamos parado. Vamos lá. Deixe-me ver. Será que foi aqui? Não. Não consigo localizar, deixa eu pegar aqui a gravação da aula passada para ver o local exato daquele slide, porque são mais de 400 slides que eu já preparei aqui nesse curso. Então, vamos ver aqui. Ligação trifásica, estrela-estrela com neutro. Foi aqui, então deixa eu ver. Cadê aqui? Estrela-estrela com neutro. Vamos tentar localizar a figurinha. Por meio da figurinha é mais fácil localizar. Ok. Deixa eu ver ali nos slides ali como é que tá. Eu vejo aqui nos slides ali que nem tudo aqui estava presente, mas ok. Perfeito. Aqui a ordem dos slides vai sofrendo aí algumas mudanças, mas era aqui. Ok. Estávamos aqui. Só que agora eu não estou encontrando aqui o slide exato. Não consigo encontrar aqui aquele slide exato. Incrível. Vou procurar aqui, dar um Ctrl F, Ctrl L. Se o sistema é equilibrado. Aqui. Incrível, né? Como é que eu não consegui localizar? Eu estava perto. Eu não estava muito longe desse slide, não. Mas aqui, está aqui. Então foi aqui que nós paramos. Vamos ver aqui, então. Acho que aqui ficou bem fácil entender. Aqui, quando você tem aqui o neutro, fica muito mais fácil fazer a análise. Quando o sistema é desequilibrado. Porque o neutro, que eu garanto que o neutrinho é igual ao neutrão, né? O neutro da fonte é igual ao neutro da carga. Isso aqui vai tornar os cálculos bem mais simples, bem mais fáceis. Agora, sem o neutro, aí vai ser mais complicado fazer a análise do sistema desequilibrado. Agora, se ele é equilibrado, aí o neutrinho é igual ao neutrão, que é 0 volts, mesmo sem o condutor neutro aqui, ó, mesmo sem esse fio azul aqui, ó. Então, se ele é equilibrado, tanto faz. Tanto faz. Então, se ele é equilibrado, o neutro na carga é um curto-circuito virtual com o neutro na fonte.
É como se fosse o mesmo ponto. Então o VNN é zero. VNN é a tensão aqui, nesse condutor aqui, o VNN é zero. Aliás, VNN aqui, ó, essa tensão aqui, ó, entre esse ponto aqui, ó, não tem um condutor, porque se tiver um condutor, aí é óbvio que é zero. Beleza. Aqui, causa da tensão não neutra da carga equilibrada com fonte desequilibrada. Aqui, vamos mudar a cor aqui do neutro. Então, a carga é equilibrada, mas a fonte é desequilibrada. Sem condutor neutro. Então a fonte aqui, ó, ela é desequilibrada, mas a carga é equilibrada. Então a tensão no neutro, a gente pega essa fórmula aqui, ó. Ela é a média aritmética das três tensões aqui da fonte. Você faz esse cálculo aqui. Aqui, deixa eu só ver uma coisa aqui, será que essa fórmula aqui está correta? Não está certo, é isso mesmo. Então, isso daqui é a tensão na fonte. Isso daqui é a tensão na carga. Ok. Então, acho que a gente já pode começar aqui a fazer os exercícios aqui. Vamos ver aqui. Então, isso daqui é uma simplificação, mas eu não gosto de usar essa fórmula não, tá? Ela é muito abstrata, eu não gosto de usar não. Agora, cálculo da tensão no neutro da carga desequilibrada com fonte desequilibrada sem condutor neutro. Aí, ó, a gente usa essa fórmula aqui, né? Mas que é a mesma, que aliás é a mesma, né, que estava aqui, né? Mas vamos ter que usar essa fórmula monstro aqui. Vou trazer para frente. Vamos colocar aqui uma outra cor. Essa fórmula aqui eu não demonstrei. A gente demonstra isso daqui usando o método de malhas, mas é demorado, trabalhoso. Então a gente já pega aqui o resultado pronto. Deixa eu ver, vou alinhar, centralizar, pronto. Então isso daqui, essa fórmula aqui ninguém decora, tá? A gente pega ela pronta e joia. Agora aqui com relação à modelagem na carga, a gente não se preocupa muito com isso, tá? A gente usa um número complexo para a impedância da carga e pronto. A gente não costuma não se ater muito a esses detalhes aqui, não. O que que tem aqui? Isso daqui acaba não sendo tão, assim, tão relevante. Porque esse modelamento matemático aqui, isso aqui é mais para quem vai dimensionar o motor, né? Para quem vai construir o motor, mas para quem vai dimensionar a instalação elétrica, isso acaba não sendo muito relevante, não. O que importa é a impedância total. Qual modelo você vai usar, se é série ou paralelo, acaba não sendo tão relevante assim. Bom, isso daqui é a matéria lá, né, de circuitos elétricos, né, divisor de corrente, né? Meio das correntes de Kirchhoff, mas tudo bem. Eu quero ir logo para os exercícios. Então, aqui é o diagrama fasorial. Então, esse modelo aqui. Ele tem a vantagem, nesse caso aqui, de que a tensão nos dois é igual, né? A tensão nos dois elementos aqui é igual, que é esse V aqui. Nesse caso aqui seria zero aqui, né? Seria que esse VN aqui. Então, o seu diagrama fasorial aqui, ó, ele é mais fácil de entender quando é assim. Quando é série, é mais difícil, porque forma um divisor de tensão. Aí é mais difícil. Acho que a gente vai ver daqui a pouco. Mas isso aqui é tudo matéria de circuitos elétricos 1. Então, aqui, ó, isso aqui é o diagrama fasorial IG e B para uma fase. Agora, se você juntar para as duas fases, você tem isso daqui. Então, aqui em azul, nós temos as parcelas resistivas de corrente. E em vermelho, nós temos as parcelas indutivas de corrente. E em verde, nós temos as parcelas resultantes, aparentes, de corrente. Deixa eu ver aqui. Estamos com duas pessoas aqui na sala. Ok, um monte de robôs aí. Joias. Se tiver alguém escutando aí, dá um alô aí no chat aí, por gentileza.
Então, aqui agora eu tenho a tensão. A tensão aqui eu estou supondo, né? Eu estou supondo aqui, ó, que o φ da fase A é zero. Ok? Então, nessa suposição, então, o φ A aqui é zero, zero grau. Aí, se você faz direta e tal, e eu tenho aqui a corrente. Então, a corrente, lembrando que os fasores giram no sentido anti-horário, então as correntes estão atrasadas em relação à tensão. É o previsível, né? Porque nós temos uma carga indutiva, né? Motor, né? Então, aqui a primeira lei de Ohm, V é igual a Z vezes I, I é igual a Y vezes V, ok? Matéria de circuitos 1, né? Não precisamos revisar tudo isso daqui. Aqui nós temos a mesma fórmula, só que aqui ela está de maneira matricial. Mas é a mesma coisa. Então, essa maneira matricial, ela não é, digamos assim, de uso hegemônico, mas ela simplifica bastante aqui a nossa vida, aqui nessa matéria. Então, se você prefere, você pode trabalhar da forma convencional, a forma universal, que é essa daqui. Porque isso daqui todo mundo entende. Todo mundo vai entender o que você tá fazendo. Agora, trabalhar com aquelas. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Vou ajeitar aqui. Agora, isso daqui, ó, pode ser que alguém não entenda, né? Porque isso daqui não é universal. Mas para sistemas polifásicos, isso daqui ajuda bastante. Porque se você quiser trabalhar com um sistema quadrifásico, pentafásico, é só você ir expandindo esses vetores. Mas a fórmula é a mesma. Então ajuda bastante. Vamos lá. Vejamos aqui. Agora aqui, nós vimos o operador alfa ali. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui na aula anterior aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, vimos sim. Operador alfa. Aqui, operador de mudança de fase. Ok. Então, isso daqui, ó. Isso daqui é genérico. Cadê ali o ícone do genérico? Deixa eu ver se eu acho aqui. General. Vejamos. Aqui, ó, isso daqui é o general. Isso daqui vale para equilibrado e desequilibrado. Isso daqui também é o general, vale para equilibrado e desequilibrado. Agora, isso daqui não, como ele tem o alfa aqui, ó, então isso daqui está dizendo que o sistema é equilibrado. Então vamos pegar aqui o íconezinho aqui. Total balance. Sistema balanceado, equilibrado. Ok? Então subentende-se que os Zs aqui, eles são todos, valem todos um, né? Ok? Será que estamos sem áudio aqui? Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver. Estamos com áudio aqui. Tá aparecendo aqui no meter. Aqui. No medidorzinho aqui. Tá aparecendo aqui. Alô, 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 alô. Pronto. Então não sei por que tinha duas pessoas aquela hora lá, né? Ninguém respondeu. Estranho. Vamos lá. Aqui é o uso do vetor alfa. Implica que o sistema é equilibrado. Ok, está aqui. Eu penso que esse slide aqui eu poderia ter colocado lá no começo. Vamos ver, esse aqui é o slide 291. Deixa eu pegar aqui, vamos ver. Alfa. Aqui, ó, nesse slide aqui. Então vamos ver aqui, 291. Esse aqui é o 243. Vejamos. Podemos copiar isso aqui. Agora não lembro de onde que estava. Vou ter que procurar de novo. Aqui. Ok.
Joia. Então, aqui é a definição do alfa. Joia. Beleza. Vamos voltar para lá. Aqui está. Então, aqui as fórmulas temporais que a gente vai usar pouco isso daqui, viu? Porque é muito trabalhoso, perde muito tempo. E tem pouca teoria nisso, né? Vamos ver aqui. Agora aqui as potências elétricas, isso daqui sim é importante. Então a gente tem que ver essas potências aqui para começar a fazer os exercícios. Então, né, isso aqui é revisão de circuitos elétricos 1, né? Você tem potência ativa, reativa aparente. A potência ativa é a que realiza trabalho. Então, aqui é real não porque é uma potência real, mas é porque é um número real em contraposição com o número imaginário. Então, a unidade é watt. E o Q é potência reativa e o S aqui é potência aparente. Aqui estava errado, aqui não é ST, aqui é DT. Ok. Potência elétrica ativa. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Então, o gerador, aqui, ó, letra P. Vamos ver aqui. A potência média, aqui é zero. Eu não mencionei isso aqui. É o E reativa. Estranho, aqui não mencionei aqui. É, não mencionei. Eu acho que aqui compensa melhorar isso, esse slide aqui. Vamos tirar isso aqui. A potência. Acho que eu mencionei isso aqui em algum outro slide, viu? Mas não sei porque não está aparecendo aqui. Acho que a ordem aqui não está muito didática. Ativa é aquela que exerce trabalho médio. A potência reativa exerce trabalho instantâneo, mas não é. Aqui vamos ter que ajeitar aqui isso aqui. É, realiza trabalho médio. Vamos lá. Vamos ver aqui. A potência ativa é a potência que realmente importa. É a mais importante delas. Ok. Vejamos aqui. Vamos ver aqui o próximo slide. Vamos ver aqui, então. Vamos colocar aqui que Espera aí. Vamos ver aqui. Como é que eu vou colocar isso aqui?
Podemos colocar aqui aquela forma, só para encher linguiça aqui, né? Porque todo mundo já sabe disso. Cadê aqui? Delta W por delta T. Então aqui é S vezes T. S vezes T. Ok. A potência média é zero. E também a potência instantânea aqui, em função do tempo. Vamos ver aqui, equação. A potência em função do tempo também é zero maior. Aqui pode ser zero, sim, porque na parte mais baixa da onda ali, ele se iguala a zero. Vou tirar aqui. Pronto. A potência da fonte, aqui eu ativo igual a potência na carga. Aqui a potência da linha de transmissão é zero, porque a impedância, né, é zero, né? Então aqui, ó. Então, se nós supomos que a impedância é zero, então o Z na linha de transmissão é de 0 ohms. Cadê o símbolo aqui? Tem isso. Se aqui nas letras gregas, pronto. Agora aqui a reativa. Então o trabalho médio aqui é zero. A potência média é zero. O que é isso daqui? A potência ativa de um elemento reativo é nula. Aqui, vamos lá. Então um elemento reativo, indutor ou capacitor, não realiza trabalho médio. Deixa eu ver aqui um detalhe aqui, peraí. E aqui tem um detalhe. Vamos ver aqui, ó. Quando falamos em valores médios para funções periódicas, referimo-nos a períodos completos. Porque se você particionar o período, aí não, né? Aí vai dar valores aí bem diferentes e bem malucos aí, né? Então você tem que pegar períodos completos. Você não pode fracionar os períodos. Vejamos aqui. Então o trabalho médio nulo significa que em um período T completo o trabalho é nulo. Isso significa que o trabalho reativo, função cossenoidal, não possui offset. Então, o trabalho médio é zero, mas o trabalho instantâneo aqui ele não possui offset. Então, o trabalho na carga é igual ao trabalho na descarga. Deixa eu ver aqui. Vejamos aqui. Vamos lá. Como é que eu vou colocar aqui? Deixa eu ver aqui. Então, o trabalho no charge
é igual a menos o trabalho. Vou tentar aqui de novo. Menos o trabalho no discharge. Ok. Trabalho aqui é work. Vamos centralizar isso aqui. Aqui a gente vai ter que depois fazer aqui uma atualização lá no PDF lá, porque já mudou bastante coisa aqui. Vejamos aqui. Potência elétrica. Aqui muitos professores ensinam o engano de que a potência ativa em watts não é definida para indutores e capacitores, mas somente para resistores e fontes. Mas não, a potência ativa também é definida para elementos reativos. No caso de uma tensão contínua, a análise da potência elétrica deve ser feita com base no estudo do comportamento transitório dos circuitos R, RLRC e RLC. Isso daqui seria o elevado a T sobre tal, né? Vou pegar aqui uma formulinha. Cadê? Aqui não tem nenhuma formulinha aqui, gente. A que eu queria não tem. Não tem. Que droga, hein, pessoal? Vou ter que pegar isso aqui, senão ele fica chato ali para iniciar uma equação. Cadê aqui? Vamos lá, vamos ter que iniciar aqui. Então é E elevado a equação T sobre tal. Cadê o tal aqui? Vamos lá. Onde tal é a constante de tempo. Considerando que as funções transitórias são variáveis no tempo, então a potência ativa é uma função temporal em circuitos DC. Ok. Então, o carregamento de indutor ou capacitor age, vamos ajeitar aqui, age como receptor. Descarregamento de indutor ou capacitor age como fonte, ok. No carregamento reativo, o dispositivo pode ser entendido como sendo uma resistência variável. Ok, isso aqui é matéria de circuitos 1. No caso dos circuitos AC, é possível tratar a potência sob um ponto de vista instantâneo ou sob um ponto de vista médio. Sob o ponto de vista instantâneo, define-se somente a potência ativa. Então, sob o ponto de vista instantâneo, a gente não define a potência reativa. E sua análise segue o mesmo procedimento da análise transitória em circuitos DC. Ok. Sob o ponto de vista médio, são definidos os três tipos de potência. Ok. Considerando que a potência ativa. Esperei. Deixa eu ver aqui. Aqui tem um detalhe aqui que não está muito bem escrito aqui. Somente potência ativa. Não, você também tem o gráfico ali da senoide da potência reativa. Aqui, vamos melhorar essa frase aqui. Isso aqui não está bacana. O fasor de potência ativa usa como módulo a potência o valor médio. O valor médio.
E o fasor de potência reativa usa como módulo o valor de pico, que é o certo, aliás, né? Ok. E a aparente também. A aparente também usa o valor de pico. Vamos ver aqui. Aparente. Aparente usa como módulo o valor de pico. Pronto. Acho que tá melhor explicado lá do que o outro lá. A potência ativa e resistiva possui offset, então esse offset corresponde à própria potência média. Isso aqui é matéria de circuitos 1, por isso que eu estou indo rápido aqui. Ativamente determina o trabalho médio, que é o que realmente importa. O trabalho resistivo consiste da transformação de energia elétrica em energia térmica. Ok. Então, eventualmente, quando a capacidade de geração de calor é saturada, uma parcela da energia pode ser convertida em energia luminosa, que é uma lâmpada incandescente. Então, o trabalho resistivo, ele não exerce movimento. Isso que é importante observar aqui. O motor elétrico, ele só exerce movimento porque tem a parcela indutiva lá, que age como um eletroímã. Em um ciclo de tensão senoidal, com ou sem offset, o elemento reativo passa por um processo de carregamento e um processo de descarregamento nos dois semiciclos de tensão. Considerando que o trabalho de carregamento reativo anula o trabalho de descarregamento reativo, então o trabalho reativo médio em um período completo é nulo. Ok. Aqui, peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. E descarregamento nos dois semiciclos de tensão. Vou usar aqui. Ok. Vou ver aqui. Porém, analisando-se os dois semiciclos separadamente, o trabalho reativo não é nulo. Esse trabalho é equivalente ao trabalho resistivo, diferindo do fato de que não há efeito Joule, mas sim acúmulo de energia eletromagnética. Beleza. Vamos ver aqui. Potência elétrica reativa. Considerando que não faz sentido falar em potência ativa, indutiva e capacitiva no contexto da análise AC, porque a gente pega sempre períodos completos. É preciso definir o conceito de potência reativa que não está associado ao trabalho, mas sim ao processo de carga e descarga reativas. No que diz respeito a dispositivos AC, como motor elétrico, eletroímã, forno elétrico, importa que ele realize trabalho. Um dispositivo que não realiza trabalho não tem utilidade própria, mas somente utilidade acessória, como por exemplo é o caso dos bancos de capacitores, por exemplo. Eles não têm utilidade própria. A utilidade deles é acessória, ou seja, é corrigir o fator de potência da instalação como um todo. Vamos ver aqui. Motores eletroímãs e fornos são elementos formados por enrolamentos elétricos. Aqui, ó. Por exemplo, bancos de capacitores. Pronto. Aqui, motores, eletroímãs, fornos são elementos indutivos que possuem uma componente resistiva. Aqui você vê que o indutor aqui, né? Dá para ver, tem um indutor aqui. Aqui não, aqui parece que é um elemento resistivo. Aqui, então, no caso de fornos, isso aqui seria um caso desse aqui, a parcela reativa é parasitária, deve ser minimizada. Ok, então a parte resistiva é aquela que produz calor. A parte indutiva não produz calor. Vamos lá. Motores eletroímãs não podem ter a indutância minimizada por meio de porque a força possui origem magnética. Agora, quando um motor ele exerce trabalho mecânico, então quem exerce isso daí é a parte ativa, a potência ativa. Então, sempre vai ter uma parcela resistiva, né? Que é aquela que vai gerar calor e que é responsável pelo trabalho mecânico. E no caso aqui de transformadores, ou acoplamento magnético, aqui, ó, esse aquecimento que pode acontecer aqui, essa perda de energia, tem duas origens. Você tem as perdas no cobre, que a gente chama de efeito Joule, que seria resistência, né?
Cobre é o enrolamento. E você tem as perdas no ferro, que é o entreferro aqui, né? As placas de ferro aqui. Seriam as famosas correntes de Foucault. Seriam as perdas devido à relutividade magnética do material aqui do ferro. Vamos lá. No caso de motores, existe uma terceira parcela gerador de perdas, a saber, o aumento da relatividade. Aqui não é relatividade, é relutividade. Relutância, né? Do comprimento devido ao carregamento mecânico no eixo do motor. Então a perda, o acoplamento magnético fica pior por causa do carregamento mecânico do motor. Quanto maior é o carregamento mecânico do motor, maior é o seu comportamento resistivo e menor é o seu comportamento reativo. Tanto é que se você travar o eixo do motor, ele vai ter apenas comportamento resistivo. Ele não vai ter componente reativo. Vamos lá. O motor, então, se você travar, ele vai agir como uma resistência. Agora, se ele operar em vazio, quer dizer, sem nenhuma resistência mecânica, por exemplo, então ele vai ser apenas um indutor, ele não vai ter parcela reativa. Pode ser, por exemplo, um ventilador que já está recebendo um vento, uma rajada de vento. Então, a hélice já está girando naturalmente. Então, o carregamento mecânico dele, quando você energizar, é quase zero. Então, ele vai ser quase que puramente indutivo. Vamos ver aqui. Para que o motor tenha utilidade na prática, né? Então, ele precisa girar o seu eixo junto com o carregamento. O eixo aqui, ó, do motor aqui, ó. Ou seja, deve possuir uma parcela resistiva e uma parcela indutiva. Para que a capacidade de realização de trabalho mecânico seja maximizada, é preciso que a parcela resistiva seja muito maior do que a parcela indutiva, porque é a parcela resistiva que traduz o trabalho mecânico do motor. Então, quanto menor é a parcela resistiva do motor, então menor é o trabalho que ele está realizando. Maior é a energia que está sendo gasta na parte indutiva, que não exerce trabalho. A proporção entre essas duas parcelas é chamada de fator de potência do motor, cosseno φ. Isso aqui vocês viram lá na matéria de circuitos elétricos 1. Não precisamos aqui entrar em maiores detalhes. Vamos ajeitar aqui. Vamos dar uma concentrada aqui no texto aqui, beleza. Vejamos aqui. Então aqui nós temos umas plaquinhas e dá para ver aí a indicação do fator de potência. Esse fator de potência você mede por meio de um voltímetro. Você mede a tensão e como é que é o lance? Não, não, você mede pela corrente aqui, ó. Você tem que ver qual é a corrente nominal dele. Corrente nominal aqui, ó, esse daqui, ó. Tá aqui. Aqui é a corrente nominal. E você vê qual é a corrente medida. Aí você vê a razão disso, você tem aí o fator de potência. Mas não vamos entrar nesses detalhes não, porque não é o nosso foco aqui. Isso aqui não é um curso sobre instalações elétricas. Ou um curso sobre máquinas elétricas. Vamos lá então. Então aqui é o triângulo das potências. Lembrando que isso aqui é tudo revisão de circuitos 1. Ok. Lembrando que esses três fasores, PQS, eles possuem parcela real e parcela imaginária. Não cometa o erro de dizer que o P possui apenas parcela real e que o Q possui apenas parcela imaginária. Não cometa esse erro. Mas vamos lá, vamos ver aqui. Então, aqui é uma carga genérica aqui. Então, aqui, ó, a minha tensão aqui, vamos supor que ela vale 0 grau aqui, ó. Então aqui está a minha tensão. Então a potência é G vezes V quadrado. Se o V está com 0 grau aqui, ó, o G sempre tem 0 grau, né? Então a potência aqui, ó, o P, vai seguir o V aqui, ó, tá no mesmo ângulo. Como ele é indutivo,
A corrente vai estar atrasada, né? A corrente resistiva está junto com a tensão aqui, ó, 0 grau. Então, a corrente indutiva está em menos 90 graus aqui, ó. Então, o quê? O quê aqui vai estar aqui também com menos 90 graus. Aqui, ó, o VAN está com 0 grau. O B, aqui, ele tem ângulo de menos 90 graus. Então, esse menos 90 graus vem para cá, vem para o Q aqui, ó. Vem para o Q, vai estar aqui embaixo. Então, esse daqui é o diagrama fasorial da fase A. Eu estou indo rápido, pessoal, porque isso daqui é revisão, a gente não pode depositar muito tempo nisso, senão não dá tempo. Aqui, ó, eu calculei as outras fases. E é bem fácil, né? É só você ir subtraindo 120 graus. É só isso, ir subtraindo 120 graus e pronto, ó. Tem aqui a primeira fase. Aí eu subtraio 120 graus. Tenho aqui a. Ah, mas aqui tem um detalhe. Olha só. O VBN aqui, ó, se o VAN está com 0 grau, então o VBN está com menos 120 graus. E olha só. Eu elevei aqui ao quadrado. Eu elevei ao quadrado aqui, né? Isso aqui está com 0 grau, 0 grau. Elevei o V ao quadrado. Então, isso daqui é vezes 2. 2 vezes menos 120 vai dar mais 120, né? Aqui. Em um sistema harmônico, né? Cíclico. Então, ficou aqui, ó, mais 120, porque é ao quadrado, né? Ok? Então, por isso que trocou aqui, né? Houve essa inversão aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Deixa eu só ver um detalhe aqui. Vejamos. Isso. Aqui a gente pode acrescentar aqui, acho que vai ser interessante acrescentar aqui um comentário. Que o φ do VBN ao quadrado vai ser mais 120, né? Vamos acrescentar aqui. Ctrl-C, Ctrl-X, Ctrl-V. Então, aqui é mais 120 graus. E aqui vai ser menos 120 graus. Vamos ajeitar aqui. Perfeito. Agora sim, agora. Deu para entender melhor aqui o que acontece. Perfeito. Então, houve essa troca aqui, né? Houve essa troca, então, aqui. O B veio aqui para cima. A gente vai mostrar isso aqui usando o operador alfa. A gente vai entender melhor aqui. O B está para cá e o C está aqui embaixo. Houve essa inversão aí, né? Lembrando que o ângulo, o sentido de giro continua sendo o mesmo. Deixa eu ver se eu pego ali o ômega ali. Cadê o ômega? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Aqui. Só para não esquecer, né? Qual é o sentido aqui? Vamos dar uma olhada aqui. Então, isso que nós tínhamos visto. Será que nós vimos aqui essas correntes aqui na aula passada? Acho que vimos, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no na gravação aqui da aula passada. Travou aqui o VLC aqui.
Eu não mostrei aqui na hora passada aqui as correntes. Que interessante, não apareceu ali. É. Não apareceu ali. Deixa eu ver na hora retrasada. Se a gente viu aqui. Por isso que é bom ter todas essas gravações aqui. Porque aí eu posso consultar aqui o que eu passei e o que eu não passei. É, agora que eu estou vendo aqui que realmente eu não passei aqui essa parte aqui das correntes. É. Mas seja como for, tá aqui, então estamos vendo agora aqui. Aqui ó, o modelo aqui da. A gente chegou a falar aqui, a gente viu isso daqui, sim. Eu falei hoje. Eu apresentei hoje, nesse exato dia hoje. Então tá tudo bem. Cadê aqui? Vamos ver. Pronto, acho que fica mais fácil aqui enxergar. Ok. Cadê aqui o quê? O que sumiu aqui? Por que eu não coloquei o que aí? Estranho, né? Ah, sim. Aqui eu estou colocando as três potências. Perfeito. Então, são três triângulos aqui, né? Dá até para fazer aqui um outro desenho aqui que eu acho que vai ser também. Bem interessante para ajudar o pessoal a entender. Espera aí. Duplicar slide. Vamos ver, posso pegar aqui o triângulo. Vamos lá, vamos colocar aqui. Deixa me ver como é que eu vou fazer isso aqui. Deixa eu ver. O desenho aqui não ficou muito bacana, né? É, mas tudo bem. Ctrl C. Agora aqui vamos girar isso aqui. Vamos lá, 120 menos 120. Ok, agora vamos enviar isso aqui para trás e vamos retirar aqui essas setas. Vamos retirar aqui esses quadrados aqui, esses retângulos. Mas aqui é difícil. Consegui selecionar aqui os retângulos. Vamos lá, vamos pegar aqui também isso aqui, vamos tirar fora. Ok. Vamos tirar aqui, enviar para trás. Então. Isso aqui é o PAN, esse daqui é o PCN, esse daqui é o PBN, SBN, SAN,
Cadê o SCN? Sumiu aqui? Estava aqui atrás. Ué. O que aconteceu aqui, gente? Vou ter que desagrupar aqui. SN, aqui é o QAN, QCN e QBN. Opa! Ok, vou ajeitar aqui. Pronto. Beleza. Isso aqui nem vai precisar porque aqui vai dar confusão, porque aqui não seriam mais fasores, né? Aqui seria o triângulo. O triângulo que ele pega os módulos, né? Mas aqui como já está inclinado, então, além do módulo, ele também já traduz aqui o sentido, né? Ok, vamos ver aqui. Perfeito. Beleza. Joia. Isso daqui também dá para colocar lá no desenho ali das correntes. Aqui, né? Acho que também dá para colocar aqui. Então aqui seriam as correntes. Vamos lá. Aqui é o IGAN. Agora aqui é a ordem convencional. Aqui é o IGBN. E aqui é o IGCN. G é condutância, né? É condutância porque eles estão em paralelo, né? Mas poderia ser resistência também, tá? Não ia. Não teria grande diferença, não. Pode chamar de condutância também. Aqui é a admitância AN. Aqui é a corrente na admitância BN. E aqui é a corrente na admitância CN. Quando é paralelo, é mais fácil falar em termos de admitância do que em termos de impedância. Agora aqui é a parcela indutiva. ILAN, ILBN. Poderia chamar de IB também, né? Digo, susceptância, né? Mas aí podia confundir o B com a letrinha B da fase B aqui, né? Então é melhor usar L mesmo. Ok. Pronto. Vamos lá então. A apostila aqui está melhorando, hein? Beleza, tá tudo certo. E aqui, porque isso aqui eu assumi a fase da tensão a N, como sendo zero. Se eu tivesse assumido com outro valor, aí os deslocamentos seriam até mais complicados. Mas isso aqui é melhor a gente ver por meio dos exemplos numéricos, para não complicar muito aqui os desenhos. Vamos ver aqui. Então, aqui os cálculos. Aqui. Não precisa entrar em maiores detalhes aqui, porque isso aqui é revisão, né? Então, veja aqui que aqui, ó, o VAN aqui, ó, é diferente de 0 grau aqui, ó. Aliás, foi o que eu falei agora, né? Então, quando o ângulo da fase A é diferente de zero, aí você soma aqui, né, ó. Então, a potência aqui, ó, ela vem com o dobro aqui, né, desse ângulo aqui, né? Quando é 0 grau, o dobro de zero é zero, né? Não muda, né? Então, quando é 0 grau, fica tudo certinho aqui, ó. Tudo coincidente aqui, então é bem mais fácil analisar aqui. A tensão AN e a potência ativa AN coincidem com a corrente AN, né? Agora, quando o φ não é 0 grau, aí dá esses deslocamentos aqui, ó. Ele vai multiplicando aqui.
Ok, mas isso aqui vocês viram lá em ciclos hidráulicos 1, né? Então eu sei que eu estou chovendo no molhado. Ah, tá aqui, ó. Eu falei que não ia mostrar, mas mostrei aqui, estava aqui. Então aqui é quando o Φ N é diferente de 0 grau. Quando o Φ N é de 0 grau, é facinho, ó. Se o Φ N aqui, ó, é de 0 grau, aí vai encaixar certinho aqui, ó. Mas quando não é zero, aí, ó. Lembrando que as potências elas dão o dobro do deslocamento. O dobro do deslocamento. Porque é ao quadrado, né? É a tensão ao quadrado. E veja que aqui, ó, para as potências, aqui, ó, a ordem ficou invertida, né? O C está aqui e o B está aqui. Então ele inverte as ordens aí, tem que tomar esse cuidado. Vamos ver aqui. Ok. Aqui a potência aparente, ok. Fórmulas que vocês já conhecem. Então, isso aqui é tudo que está aqui é geral, né? Vou até pegar aí aquele íconezinho lá. Vamos ver aqui. Cadê aquele íconezinho lá? General. Vejamos. Aqui, tudo isso aqui é general, serve para qualquer situação. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aqui não, né? Aqui já é equilibrado. Então aqui também, ó, é tudo geral. Mas está faltando aqui um slide que eu não estou encontrando aqui. Ah, deixa quieto, não encontro o slide que eu queria mostrar. Ok. Aqui não, né? Aqui já é equilibrado. Então vou pegar ali o símbolozinho do balanceado ali. Equilibrado. Ctrl C. Então aqui já é balanceado. Vamos lá. Aqui também, né? Balanceado. Opa! Que travada que deu aqui, gente. Balanceado, equilibrado. Então veja que, olha só. S é igual a V vezes I. O V e o I aqui, ó, tem esse mesmo vetor gerador de fases. Então eu elevo ele ao quadrado. Então, elevando ele ao quadrado, aqui, ó, ele é isso daqui, né? São esses fasores unitários aqui. Então, elevando ao quadrado, você duplica, né, os ângulos, aí você tem isso daqui, ó. Inverteu a fase. Então, tem essa propriedade aqui, ó. Que o vetor gerador de fase direta ao quadrado é o vetor gerador de fase na sequência inversa. Mas isso aqui é só para trifásico. Para outras fases aí é um pouco diferente. Mas a gente não vai entrar nesses detalhes. Então aqui ó, as fórmulas aqui, os vetores para as potências aqui, ativa, reativa, aparente. Então aqui é a sequência de fase inversa. Vamos ver invertida. Mas na verdade, não é isso, tá? Na verdade, é porque você duplicou a frequência. Você duplicou o ômega. Então, como você duplicou o ômega, então, no caso do trifásico em particular, acaba coincidindo, então dá a impressão de que você inverteu a sequência de fase, mas na verdade você não inverteu a sequência de fase, você duplicou a frequência. Vai ter umas figurinhas que vai mostrar melhor isso daí. Vamos ver aqui, ó. Aqui está o vetor gerador de fase na sequência direta. Se eu elevei ao quadrado, aqui, ó, você multiplica aqui o ângulo. E o ângulo aqui é ωt, né? Então, se você multiplicou, duplicou o ômega,
significa que você duplicou o ômega, né? Deixa eu só ver aqui uma coisinha aqui, só um minutinho, por gentileza. Estamos de volta. Vejamos aqui o que vai acontecer aqui. Eu dupliquei isso daqui, então isso daqui é teta. Deixa eu só ver um negócio aqui, peraí. Como é que eu vou colocar aqui? Podemos colocar aqui, ó, mais uma informação aqui para ficar mais claro. Aqui seria o teta AN aqui, vamos lá. Equação. Cadê o símbolo aqui do teta? Aqui pode ser fase, fonte, vamos colocar na carga aqui, que é mais fácil entender, porque na carga a gente pode definir as impedâncias, na fonte não. Então aqui é o BN. Ah, não, mas aqui não é o teta. Aqui é só o φ. Só entra o φ, a defasagem aqui. Ah, não, aqui vai complicar a análise. Aqui eu não quero bagunçar a cabeça aqui do pessoal, então deixa quieto aqui. Vamos tirar. Pronto. Então aqui é a potência elétrica ativa resistiva. Isso aqui eu simulei lá no Circuit Maker. Quem quiser acompanhar, ver essa simulação. É só pegar os vídeos da elaboração dessa apostila que eu coloquei lá no, no, na nossa página de ET076. Lá tem os links. Então, lá vocês podem acompanhar como que eu efetuei essas simulações aqui. Aqui eu não vou colocar aqui para a gente não perder tempo da aula nisso. Então, aqui em azul, deixa eu pegar aqui uma seta aqui. Deixa eu localizar aqui uma flechinha. Aqui. Copiei. Aqui, colei. Então, aqui, ó, tá a tensão aqui, ó, é o VA aqui, ó, VAN aqui, ó, é zero. Então, aqui eu supus que ele tem zero aqui, ó, deixa eu pegar aqui uma figurinha aqui, peraí. Aqui. Então, nesse caso aqui, o φ é de 0 graus. Vamos deixar claro aqui. Estamos supondo aqui aquele de 0 grau. Ok. Aí o que vai acontecer? A corrente que está em vermelho aqui, ó, ela acompanha a fase da resistência, né? Então, a corrente e a fase da tensão. Então, na resistência, tensão e corrente estão em fase. Estão faseados. Agora, o P é um vezes o outro, né? É um vezes o outro. Aí vai depender muito dos valores que eu coloquei aqui, né? Aqui eu coloquei 2 ohms aqui na resistência. Então, a corrente aqui, ela é metade, né? Então, isso aqui é 1. 1 volt, aqui não aparece, é 1 volt, né, que é meio volt. Então a multiplicação dá meio aqui. Aqui, olha, vai dar zero, aqui é zero ao quadrado, aqui, né? Aí volta a subir, né? Porque negativo vezes negativo dá positivo, né?
Então, como eles estão em fase aqui, ó, ou os dois tensão e corrente são positivos, ou os dois tensão e corrente são negativos. Então, a multiplicação deles sempre dá um valor positivo. E é por isso que também multiplica, duplica aqui, né, a frequência, né? Porque ele vai que é para cima aqui, ó, tanto no semiciclo positivo como no negativo de tensão e corrente. Então, ele acaba duplicando a frequência aqui. Ok, pessoal, deu para entender a ideia aí? Acho que não tem ninguém acompanhando aqui, né? Peço uma licencinha, por gentileza. Vamos prosseguindo então. Vamos lá. Aqui, vamos ver o gráfico anterior, mostra que é mais interessante lidar com funções cossenoidais. Ah, sim, né? Porque por ser cossenoidal, ele é simétrico aqui, né? Então vai coincidir aqui, ó, a fase da potência ativa. Se eu usasse senoidal, aí o que, que ia acontecer aqui, ó? Se eu usasse senoidal, então aqui, ó, para a função seno, aqui, ó, estaria com um ângulo de 0 grau, porque começou aqui no início do seno. Mas a potência deveria começar aqui, né, ó. Mas começou aqui, ó. Então a potência está atrasada em 90 graus. Então isso aqui complica bastante os cálculos. Então é por isso que nós usamos o cosseno ao invés de usar o seno, ok? Para facilitar aqui a análise nesse caso. Vamos lá, então. Vamos ver aqui. Agora aqui, ó, a fase A a gente vai colocar como 0 grau, mas as outras não tem, né? Então, as outras duas fases, você vai ter uma defasagem adicional nas potências, por causa da parcela ativa e reativa. Vamos lá. Então, aqui está o gráfico aqui, vejamos. Sequência de fase direta, A, B, C, aqui, ó. Vem nessa ordem aqui. Perfeito. E aqui, ó, as correntes, né, ó. Eu coloquei aqui, ó, para não perturbar aqui, né, ó. As três correntes aqui, ó, nas fases aqui, ó. Mas estão aqui também, né, ó. Na ordem aqui. Ok, isso aqui a gente obtém lá no Circuit Maker tranquilamente. Vejamos aqui. Agora, nessa mesma escala de tempo, veja aqui, ó, a potência, ela tem aqui, ó, o dobro da frequência. Mas veja aqui, ó, apesar da duplicação da frequência, a relação de fases não muda. Olha aqui, ó, A, B, C. Não mudou. Veja então que é mentira você falar que existe uma inversão de fase nas potências. Mas por que que lá na fórmula, aqui, ó, a gente coloca como sendo invertido aqui, ó? É porque nessa análise de fasores, a gente pega o ômega vigente. A frequência, a velocidade angular vigente. Então aqui, ó, como ele duplicou a frequência, então os fasores vão pegar essa frequência maior aqui, ó. Então, nessa mudança de escala de tempo, na frequência maior aqui, ó, aí fica invertido, né, ó, A, C e B. Mas é porque você mudou a escala de tempo. Então, na análise fasorial, isso acontece mesmo, não tem como evitar. Vai mudar a escala de tempo. Mas se você mantiver a escala de tempo, se você não mudar a escala de tempo, também, ó, não vai mudar a sequência ABC. Não vai. E muitos professores formados em engenharia elétrica não perceberam esse detalhe. Eles ensinam errado. Eu vi na internet isso, inclusive. Eles ensinam errado. Dizem que de fato tem essa inversão. Mas tem que tomar cuidado. Tem a inversão se você mudar a escala de tempo. Agora, se você não mudar a escala de tempo, preservar a escala de tempo, que é o mais correto, aí não inverte. Mas nos fasores, você vai ter que mudar a escala de tempo. Por isso que nos fasores aparece essa inversão aí. Vejamos aqui. Agora, aqui no caso dos resistores, aí você tem aqui, ó, o V. O que que eu coloquei aqui? A impressão de inversão de fase acontece porque quando a aplicação da frequência podem ser. Mudar a referência de ponto de início da cossenoide. Ok, mas o que que é isso aqui? Vamos ver.
É o mesmo gráfico? Ah, aqui é P. P. É o mesmo. Aqui acho que dá até para colocar aqui em sincronia, aqui para evitar de ficar mudando aqui na hora de apresentar a aula. Pronto. Então aqui você tem aqui a tensão na fase A e a potência na fase A. Tensão na fase B, potência na fase B. Tensão na fase C, potência na fase C. Então você vê que realmente está tudo em harmonia aqui, né? Não houve nenhuma inversão de fase. Deixa eu só pegar aqui a flechinha aqui. Vamos lá. Como exemplo didático, você escolheu uma carga com fator de potência de 0,8. Aqui é o cálculo do fator de potência. Então aqui a. Não, aqui eu escolhi aqui a resistência, que é 2 ohms, frequência de 1 kHz. Para calcular a impedância ali, né? Cosseno φ, R sobre Z. Cosseno φ é o R sobre o módulo do Z, né? O módulo do Z é Pitágoras aqui, né? A hipotenusa do triângulo. Então, cosseno φ é 0,8, resistência 2 ohms, Pitágoras aqui embaixo. Então, sobrou só XL aqui, né? Fazendo a continha aqui, então, o XL deu 1,5 ohm, aqui, o módulo dele, né? 1,5 ohm, porque o XL seria J 1,5 ohm. Então, o módulo de XL, pela fórmula, é 2πfL. Então, 1,5 é 2π, opa! 1 kHz vezes L. Então o L fica 238,7 microhenries. Essa é a impedância que vai me dar aqui um fator de potência de 0,8, ou 80%. Aí eu coloquei aqui os gráficos. Na verdade, os gráficos não seriam exatamente desse valor aqui, tá? Porque eu lembro que eu tinha errado na hora de elaborar, tinha cometido um erro. E aí, mas eu não precisei desenhar porque não vai gerar muita mudança aqui na figura, não. Mas está aqui, ó. Aqui os valores. Então, aqui, ó, o P. Travou aqui, gente. O P está aqui, ó. O P tá, fica sempre para cima, né? Já o Q não possui offset. Então, o trabalho médio do Q é zero. E vejamos aqui. O Q aqui, ele saiu adiantado. Deixa eu ver, o P está aqui, a crista da onda está aqui. Aqui ele está em série. Está em série. Então, se a corrente é a mesma e no indutor a corrente está atrasada, aí então, aqui vai estar adiantado, né? Ok, então, ok, tá certo aqui. Okay. Circuito elétrico Zoom, né? Revisão. Então, nesse circuito série aqui, então aqui tá a tensão aqui, a corrente é a mesma para eles, a corrente já está aqui. Então, no indutor, a tensão está adiantada aqui, 90 graus, né? E no resistor está em fase. Ok, revisão de circuitos elétricos Zoom. Agora, na potência, né, a gente pega isso daqui e gira mais uma vez aqui, em 36,86 graus, que é o que tinha aqui, né? Cadê? Onde é que tinha esse 36? Ah, aqui, ó, é o arco cosseno de 0,8. Agora que a gente faz duas vezes esse ângulo aqui, né? Então aqui está o Q, o P e o S. Perfeito. Agora aqui, ó, colocando em paralelo, que eu acho que fica bem mais fácil o cálculo, que é o modelo mais indicado. Aí fazendo o mesmo cálculo aqui, ó, usando a condutância aqui, a susceptância indutiva aqui, nós obtivemos 424,4 microhenries aqui.
Aí fica bem mais fácil fazer a análise aqui, né? E não vai gerando esses deslocamentos aí, né? O desenho fica bem mais simples. O problema é que não tem como simular isso aqui no Circuit Maker. Porque para você usar aqui é o divisor de corrente, você tem que usar um modelo de fonte de corrente. E no Circuit Maker você não tem esse modelo aqui de fonte de corrente alternada aqui. Não tem. Então acaba dando erro aqui no método numérico. Eu tentei fazer o equivalente de Norton aqui, colocar uma resistência em paralelo, em série, não deu certo. Então não tem como simular, né? Mas tudo bem, para a gente isso aqui não é o mais importante. A gente não vai ficar fazendo simulações no Circuit Maker. Agora tem que lembrar também que a potência ela é o RMS. Então aqui o S aqui é o VRMS vezes o IRMS. Isso aqui vocês viram lá em circuitos elétricos. Só que o RMS é o de pico por rede 2, né? Então, elevando aqui os dois ao quadrado, fica 1 sobre raiz de 2, tudo ao quadrado, né? Então é 1/2. Então, pegando o valor de pico, que para nós é mais importante, né? Porque a gente usa os fasores, né? E o fasor usa os valores de pico de tensão e corrente. Então, a gente tem que colocar esse 1/2 na frente aqui, ó. Não pode esquecer de colocar esse 1/2 aqui. Ok. Deixa eu ver aqui. Então, esse P aqui é de pico. Não é P de potência, não. Deixa eu ver aqui. Eu acho que aqui compensa. Até colocar aqui, ó, é pico. Vou colocar por extenso, senão os caras vão achar que é P de potência ativa, né? E não, né? Ó, que porcaria, que ele não deixa. Vamos ver. Tem que dar três clicadas. Dois, três. Dois, três. Pronto. Dois, três. Dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Isso daqui também equivale. Cadê? Equivale a você pegar o módulo, né? Posso colocar aqui, ó, vamos ver. Aqui seria o módulo. Vamos colocar aqui formato, equação, módulo do VAN. Será que tem aqui algum lugar aqui? Não tem, né? Ui, que coisa, hein? Que coisa chata. Vamos lá, então. Vamos ter que digitar isso aqui. VAN. Ctrl C. Ctrl V. Aqui é o BN. CN. BN, CN. E agora aqui as correntes. Aqui é o I. Vamos lá. E agora aqui. Aqui faltou. B e B. Ok. Agora aqui os valores temporais. Aqui também é bem facinho, é só fazer a fórmula direto aí. Perfeito. Então, tudo isso daqui, esses quatro slides aqui são a mesma fórmula. Ok, aqui pegando aqui os fasores. Nenhuma novidade aqui, tá ok também. Tudo a mesma coisa. Ok.
Ok, tudo a mesma coisa, tranquilo. Ok. Para quem já fez circuitos elétricos ontem, está tranquilo, então eu tenho que somar aqui os fios. Lembrando que no meio da frequência os valores de offset desaparecem. Isso aqui vai ser mais fácil na forma de exercícios. Ok, aqui, ó. Vamos até mudar a cor aqui para indicar que mudou o bloco. Aí, agora potência ativa. Ok, não precisamos ficar entrando em detalhes, não, fica até cansativo, né? Ok. A potência ativa, né? O Φ é igual ao Φv. Ok. Aqui vai repetindo aqui as mesmas fórmulas. Isso aqui é um formulário. Ok. Lembrando essa fórmula aqui da trigonometria, né? Cosseno ao quadrado do ângulo é 1 mais cosseno de 2 vezes o ângulo, tudo dividido por 2. Então é daqui que vem aquela divisão por 2 lá. É por isso que tem aqui essa divisão por 2. Vamos lá. Ok. Perfeito. Sistema equilibrado. Aqui podemos dar uma separada, aqui juntou, não sei por quê. Ok, aqui tá tudo recursivo aqui. Não precisamos ficar entrando em detalhes, não. A potência reativa, não precisamos ficar em detalhes, não, aqui. Isso aqui é material de estudo, né? Tem que ficar estudando aqui. Só tem que lembrar aqui que na parte indutiva, o Φ é o Φv menos 90 graus. E o cosseno de θ menos 90 graus é o próprio seno de θ, né? Então seria aqui o próprio seno, aqui, a corrente. A corrente aqui, ela seria o seno. Tem muito professor que gosta de ficar usando senos aqui, mas acho que complica mais ainda, viu? Eu não gosto muito de ficar usando senos, não. Aqui eu tive que usar, né, porque a gente vai usar essa fórmula aqui, ó. Seno vezes cosseno do mesmo ângulo é seno de 2 teta sobre 2. Então aqui você percebe que aqui você não tem offset. Lá no cosseno tinha offset, né? Cadê a fórmula? Agora eu não vou localizar aqui. É difícil localizar essas fórmulas aí. Mas lá no cosseno tinha offset. Caramba. Cadê aqui? Tá em algum lugar aqui. Aqui. Então isso daqui é offset. Então, isso daqui, ó, o cosseno, ele é no máximo 1. Então, 1 mais 1 aqui daria 2. E 1 menos 1 seria 0, né? Então, isso daqui varia entre 2 e 0, né? Podemos até colocar aqui, ó. Vamos ver aqui. 0. Opa! 0 menor ou igual cosseno de a quadrado de teta menor ou igual a 2. Opa. E fica nessa faixa aí. Já o seno ao quadrado, aliás, o cosseno vezes seno, ele não tem offset. Então seria aqui menos 1 e aqui mais 1. Pronto. Perfeito. Aí vai. É só matemática, ok? P, o quê? Lembrando que o módulo de P é o P médio. Agora, o módulo de Q não é o Q médio. O Q médio é zero.
Okay. Módulo de quê? É o Q de pico. Então, aqui o sistema equilibrado. Ok, aqui fica até repetitivo aqui. Ok, aqui pega a parte reativa, menos 90 graus aqui. Ok. Perfeito. Perfeito. Mas só se ver os gráficos aqui. Vamos ver os diagramas fatoriais. Então, tá aqui. Aquele diagrama que nós tínhamos visto lá antes, né? Então, esse diagrama aqui não é novidade. Eu apenas coloquei aqui os ângulos. Só um minutinho. Vamos seguir aqui. Olha lá, os gráficos. Nós já vimos esses gráficos. Então eu tenho o P e o Q juntos aqui. Aí aparente é a soma deles. Aí estão. Até para colocar aqui as cores, né, que nós tínhamos colocado lá. Aqui fica mais intuitivo, né? Você bate o olho e já identifica aqui. Vamos ver aqui. Mas por que ele não colocou aqui a cor verde aqui? Ih, gente, tá bugando aqui, hein? Mais fácil ir um por um aqui do que ficar tentando pegar atalhos. E aqui, vermelho. Pronto. P mais Q, ok. P mais Q. Então, ó, o P tem a parcela DC e a parcela AC. O Q também tem a parcela DC e AC, mas a parcela DC é zero, né, no Q. O offset é zero. O S tem uma parcela DC e uma parcela AC. Então, o meu S, que vai ter uma parcela DC e uma parcela AC, ele é o P mais o Q. O Q tem só uma parcela que é AC, o Q, aliás, e o P tem aqui as duas parcelas. Pronto, está aqui. Joia. Agora, vamos seguir aqui. O S AC é o P AC e o Q. Está aqui. O SDC é o próprio PDC aqui, ó. É o offset da potenciativa. Então aqui, ó, fiz aqui, ó, os vetores. A parcela DC, ela sempre tem aqui, ó, o alfa zero, né? Isso aqui é 1, né? É 1. 1 no ângulo de 0 grau, né? Então isso aqui desaparece, isso aqui. Coloquei aqui só para a gente poder enxergar, né, os fasores. Ok, mas quem vai ter aqui, ó, os fasores coloridos aqui são as parcelas AC. Ok. Então aqui, ó, as parcelas AC e as parcelas DC. Ok. Em um sistema equilibrado, essa soma aqui é zero, né? É a regra do paralelogramo, né? Do triângulo, né? Então, em um sistema equilibrado, essa soma aqui dá zero. Aliás, sempre, né? Porque para ser alfa tem que ser equilibrado. Então, o que vai acontecer aqui? A parcela AC. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, então aqui, ó, somando aqui as três fases: A, B e C, aqui, ó, vai dar zero aqui, ó. Para isso e para isso. Se eu somar as três parcelas, eu vou ter sempre zero aqui. Então a potência total trifásica das componentes AC é zero, né? Vamos lá.
Aqui eu fiz aqui a análise temporal, né, mas poderia ser fatorial também, no domínio da frequência. Agora, aqui, ó, o alfa a zero é 1. Então, 3 vezes 1, 3. Então, a potência aparente DC, isso aqui a gente já viu antes, né, igual a potência ativa média. Então, a forma geral aqui, ó, da potência trifásica é essa soma aqui, ó. Somar a potência aparente das três fases. Então, seria somar aqui as parcelas DC. Então, em um sistema equilibrado, a potência trifásica equilibrada que seria 3 vezes aqui a potência média. Isso aqui no domínio do tempo. Ok. Aqui tem só um detalhe que eu tenho que checar aqui, que é a questão do fator de potência. Eu tenho que ver um detalhe aqui também, que é com relação às correntes aqui, porque isso daqui tá um pouquinho estranho. Deixa eu consultar aqui a minha base de dados. Deixa eu pegar aqui. Só um minutinho. Cadê aqui, gente? E fechou tudo aqui, peraí. Deixa eu pegar aqui as minhas anotações. Esqueci de ver esse detalhe que devia ter visto antes. Mas não tem problema, é só pegar aqui uma lousa virtual anterior. Não tem problema. Deixa eu ver. Vejamos. Cadê aqui? Deixa eu ver aqui. Estou olhando aqui a lousa virtual do semestre anterior. Quero ver essa questão aqui da potência aqui, trifásica. Se é a soma dos S ou se eu posso desprezar os S. Ah, então, aqui. A gente pega o módulo das potências aparentes para efeito de cálculo dos condutores, né? Porque os condutores eles usam a corrente total. Então, para dimensionamento dos condutores, a gente tem que pegar o S e não o P. Então, aqui a gente pega esses módulos aqui. Então, tem esse detalhe aqui, que acho que aqui não está muito bem colocado aqui. Isso que eu coloquei aqui seria a questão da potência mecânica. A potência mecânica, sim, você usa apenas a potência ativa, o P de pato. Mas aqui eu quero a potência elétrica para efeito de cálculo de dimensionamento dos condutores, né? Cálculo de consumo de energia elétrica. Aí tem que usar aqui as aparentes aqui. Então, isso daqui seria a potência mecânica. Agora isso daqui também. Isso daqui tá meio estranho. Porque me parece que vai desaparecer. Que vai acabar ficando isso daqui. Mas tudo bem, isso aqui a gente vai ver nos exemplos numéricos. Mas temos que discernir uma coisa da outra. Porque uma coisa você vê qual é a potência mecânica no eixo do motor. Outra coisa é você ver qual é a potência elétrica para consumo, para cálculo de consumo de energia elétrica e para cálculo de corrente nos semicondutores, no dimensionamento da estação elétrica. São análises diferentes. É como, por exemplo, no ar-condicionado. Você tem a potência em BTU, que é o que geralmente gera condicionamento do ar,
e a potência elétrica para efeito de consumo. São diferentes. Você não pode usar o valor em BTU para o dimensionamento dos condutores. Então, aqui o fator de potência está ok, beleza. Ok, então terminamos aqui essa apostila aqui. Então, podemos aqui fazer exemplos. Temos pouco tempo de aula aqui agora. Então, vamos lá. Novo slide. Vamos ver aqui, exemplo 1. Vamos começar com um exemplo bem fácil. Exemplo bem facinho aqui, bem didático, para ninguém se assustar. Vamos pegar isso aqui, vamos lá. Então, ó, VAN. Aqui, ele é. Vamos lá. Seria 100 volts vezes. Cadê aqui? Só tem o inverso aqui nessa porcaria aqui. E vai ficar travando agora aqui. Cadê aqui os Fis, caramba? Eu fiz não, os vetores, geradores de fase. Pronto. Pronto, tá aqui. Agora vamos aqui pegar aqui uma carga puramente resistiva para não assustar o pessoal aí. Então aqui R. Vamos colocar aqui. Para não ficar muito igual aqui, 250 ohms. Então aqui eu vou, isso aqui vou colocar aqui só para dar uma ilustrada, mas depois a gente não vai mais colocar assim, tá? Que bobagem, né, colocar assim, né? Bobagem. Ok, então vamos calcular tudo que dá para obter aqui. Pronto. Vamos lá então. Ctrl-C, começando bem aqui de um exemplo bem fácil. Mas aqui é a fonte, né? AN, BN, CN. Pronto, agora sim. Ok. E vamos pegar aqui o desenho. Está aqui. Deixa eu ver se está. Não, está agrupado. Agrupar. Ctrl-C. Vamos colocar assim. Vamos reduzir aqui as fontes. E dá uma bagunçada aqui, né? Vamos agora aqui aumentar aqui as fontes aqui. Difícil achar aqui, localizar aqui as caixinhas de texto. Vamos ver isso aqui, pronto. Vou aumentar aqui. Pronto. Ok. Como ele é equilibrado, nem precisa de neutro, né?
Nem precisa de neutro. Então vamos lá. Vamos pegar isso aqui. Vamos lá. Então, opa, estava certo ali. Não, não posso colocar aqui ainda não. Como é que eu vou colocar aqui? Vamos colocar aqui já Não, vamos devagar aqui. Como é que eu vou fazer isso aqui? Ah, acho que eu, aqui para facilitar a vida para vocês, eu já vou pegar aqui com o neutro aqui, viu? Mesmo sabendo que não precisa, só para facilitar aqui o exercício. Eu quero começar do que é fácil, para depois ir no que é difícil. Ctrl C. Ctrl V. Ok. Então, o que eu posso obter aqui? O VN. Vou pegar isso aqui. V não é o veninho. É o veninho. Que por padrão é 0 volts. Isso aqui vai facilitar bastante. Ok. Então, aqui está tudo em paralelo. Cadê aqui? Droga, apaguei ali o que tinha lá. Tudo bem. Vamos lá. Então, o V não, que as tensões na carga, são as tensões na fonte. BN, CN. Vamos colocar aqui na cor branca aqui tudo aquilo que é desenvolvimento aqui do exercício. Então, ele é isso daqui. 100 volts. Pronto. Agora, opa, formatar, alinhar, centralizar. Agora eu posso calcular aqui as correntes. Eu posso colocar aqui no canto aqui, ó, para não ficar com muito slide aí, né? Então, I é V sobre R aqui, né? Então aqui as correntes são as tensões aqui na carga, tudo dividido aqui pelo R. Só que aqui ele fica mudando a cor. Até agora eu não entendi por que que ele faz isso. Cadê aqui o R? Pronto. Então o V é isso aqui. E o R é isso aqui. Nos próximos a gente vai fazer esses cálculos direto. A gente não vai mais ficar perder muito tempo com isso aqui não, porque é muito básico, né? Muito trivial.
Ok. Então as correntes são de cem dividido por 250 para fazer de cabeça aqui agora. Tá um pouquinho difícil. Deixa eu procurar aqui a calculadora. Vamos colocar aqui para vocês. Vamos lá. 100 dividido por 250. 0,4. Então, 400 miliamperes. Como é que vai ser aqui? Vou pegar isso aqui. Pronto. Ctrl-C. Ctrl-V. 400 miliamperes. Perfeito. Agora aqui com base na topologia, que as correntes na fonte são as correntes na linha, que são as correntes na carga. As correntes na carga, na linha e na fonte são tudo iguais. Então, vamos lá. Então, opa. Aqui é o I AA. Aqui é o IBB. E aqui é o ICC. Não funciona, Ctrl-C, Ctrl-V. Então é isso aqui. Bem facinho, hein, pessoal? Bem tranquilo, né? Agora aqui. A corrente na fonte. E aí, ninho. E B e ninho e C e ninho. Aí a própria corrente aqui na linha de transmissão, né? Seguindo a ordem ali, na sequência. É tudo 40 miliamperes. Agora podemos calcular a potência ativa. Vamos lá então. Vejamos aqui, vamos lá, P e P seria a tensão vezes a corrente. Seria então, vamos só ajeitar aqui. A tensão é isso aqui. E a corrente é isso aqui. Então, deixa eu ver aqui na calculadora. 100 vezes 0,4. 40 watts. Então seria 40 watts.
Só que agora aqui é o vetor na sequência inversa. Vamos ter que inverter aqui. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Opa. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V. Aí está. A gente pode fazer isso aqui também de outras formas, né? Nós podemos calcular isso aqui usando V quadrado, R vezes I quadrado, né? O G V quadrado. Vamos ver aqui, cadê o. Então aqui é o R. Agora esse daqui é ao quadrado. Aliás, isso aqui é ao quadrado. De novo aquele problema lá das cores. Ctrl C, Ctrl X, Ctrl V ao quadrado. Então, potência aqui é o R. Cadê aqui o R? Ctrl C, Ctrl V, vezes isso aqui, tudo ao quadrado. Vamos ajeitar aqui. Pronto. Então, cadê a calculadora? Vamos abrir aqui a calculadora. Então, 0,4 elevo ao quadrado e multiplico por 250. Ah, 40. Beleza. Podemos até deixar aí já a calculadora aí, acertada aí. Beleza. Agora tem aquela outra fórmula que seria G vezes V quadrado. G, vamos ver aqui quanto que é, 250, seria 4 milissiemens. 4 milissiemens. E a tensão aqui seria isso aqui. Ok. Vamos lá então na calculadora. Então isso aqui vezes 100 e vezes 100. 40, perfeito. Agora, a potência na fonte, a gente considera como potência fornecida, então a gente usa o mesmo sinal, ok? Uma é consumida, outra é fornecida. De modo que a soma tem que dar zero, mas aqui a gente põe tudo positivo. Então, aqui, vamos lá. Vamos ver aqui. Qual é a forma que a gente vai usar aqui? Vamos lá. Cadê aqui o pi? Aqui é o potência na fonte. Bn Cn. Então, a potência na fonte é a mesma, que é 40 watts. Pronto, tá aí. Bom, já calculamos tudo já, né? Calculamos tensões, potências e correntes na fonte, tensões, potências e correntes na carga, correntes na linha de transmissão. Pronto, não faltou nada. Então terminamos esse exercício.
Então vamos ficando por aqui. Vejo vocês na nossa próxima aula. Até mais, pessoal. Tchau.